E aí, galera? Tchau! Me segue no Instagram, Raquel Lavinho. Deixo muito like no canal do Remissão Goldinho. Tchau! É nóis! Demais. Tchau, é nóis. Mostra aqui, macho. Quem pega essa piada aí? Foi eu. Ai, mãe. Como é que tu pega? Com a farinha e com água e bota lá dentro aí. Aonde é que tu bota? A farinha tu bota aonde? Aí faz o quê? Aí bota lá dentro. Faz aí pra mim ver como é. Tô vendo, eu já vi essa garrafinha aí. Aí tu bota essa garrafa aqui aonde? Onde é que tu bota essa garrafa aí? Aí pra fazer o quê? Aí, chega lá. O que é muito grave. Vamos que vem, vamos lá. Vem lá, vem, como é. Vai pegar a piaba. Não, sai do meio, que ele tá pegando piaba. Ei, mãe, depois deixa eu gravar. Uhum. Aí faz o que aí? Aí, ó. E demora muito essa putaria aí? Tem certeza? Demora? Pois eu vou ali, eu volto já, viu? Olha aí, a bicha tá saindo, mano. Pegou, rapaz. Vai tirar agora. Vou botar onde agora? Rapaz, pegou de verdade. Mostra aí, bacana, câmera. Da câmera. Não sei. Ah, macho, aí é putaria, macho. Foi-se embora. Mas pegou, não foi? Tá, não. Foi, pegou, tem nada, não. Foi-se embora já, né? Bora lá. Vai pra onde agora? Bora pra lá, pra roda. Não, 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 não. É pra mostrar os poucos. Foi o que tu pegou. É pra não escorregar. Quer levar? Não, vai levando teu balde, que eu tenho que gravar tudo. Bora! Depois ela vai. Tá mijada aqui. Não, pelo amor de Deus. É. Mostra aí quantas foi. Pegou tudo? Esse pescador é fraco demais. Esse pescador é fraco. Já pega mais. Pescador fraco. Já tratou as bichas? Já.
falar pescador fraco. Carlinho, o que é que tu tem? Tá com frio? Não, é igual o galo rei, que só quer estar mais mulher. Não, tá tomando banho. Hã? Tá com frio. E é igual, rapaz, você é desse tamanho, rapaz. Nossa. É o conselho aí, rapaz. Carlinho, escute o sussurro, Carlinho. Eu digo, sim, o que é que não é? O que é pra cortar? Digo não. E depois tu vai me contar, viu? Não é hora de Oscar, não, tá cedo. Vai buscar esse vestido lá, vai. Nós vamos buscar o meu. Ei! Aí depois eu te conto. Oh. Diferente não! Estranho! Chega estrala! Ei, das calcinhas! Oh. Ei, Guedes! Já tem cabelo branco no bigode? É, graças a Deus! Vou na Ipioca, o Sussu tá na escola por enquanto. Tchau. Tem nenhum celular de nenhuma musa não aí, nenhuma. Como é, Guedes? Bora, Guedes. Corta isso. E aí, mande um alô aí. Manda um alô aí, velho. Alô, Zé Sussu aqui. Vaqueiro bom? Mais ou menos. No meio dos bons é diferente. Cadê o farol? Aí. Cadê o farol? Aí tá aqui, mano. Que foi o problema desse aqui? Foi cachorro. Se beber, não dirija. Se beber, não dirija. Caminho de casa. Caminho de casa.
açudão aí, ó. Porra, tirando nós tubar, mãe. Ledzando aí, ó. E aí, galera? Tchau. Me segue no Instagram, Raquel Davi. Deixo muito like no canal do Remissão Goldinho. Tchau, é nóis.